Boa tarde, galera. 366 de volta com a música 147. Tem que gravar rapidinho, porque eu tenho que ir embora para o aeroporto. Vou embora para Taipei. A próxima música vai ser gravada de Taiwan. Não vou mais gravar em aeroporto. I'm too old for this shit. A música de hoje tem muito a ver com o projeto. É Wearing the Inside Out, do Pink Floyd. Finalmente, Pink Floyd, mais uma vez aqui no projeto. Vamos lá. Um, dois, três, vai. Isso, galera, amanhã eu tô de volta, valeu! Amanhã, depois da manhã, sei lá, quando eu conseguir chegar no hotel, eu volto, prometo que eu volto. Vamos lá. Essa parte aqui que é o desafio. I'm creeping back to life, nervous systems all around. Galera, fui.